Nós vamos falar hoje sobre a importância da energia do fogo nos rituais xamânicos. Os povos antigos consideravam quatro elementos na natureza: a terra, a água, o fogo e o ar. E o xamanismo, que é uma crença multimilenar, valoriza esses quatro elementos. O nosso documentário de hoje mostra a energia do fogo nos rituais xamânicos realizados ao ar livre pela xamã Vera Lúcia, que foi iniciada no xamanismo há muitos anos atrás pelo nativo americano conhecido como Foster Perry. Nós estamos ouvindo neste momento o chocalho tocado por ela e o som da água em cascata. E através dessas imagens, distorcida por efeitos especiais, nós vemos a energia do fogo emanada através de uma fogueira de mais de 1 metro de altura, a nossa intenção não foi mostrar o fogo pelo aspecto material visível pelos olhos, mas sim a energia que dele emana e que se espalha pelo seu entorno, a energia do fogo é altamente renovadora, queima as energias negativas, purifica, transmite a força. E podemos observar que sem a força do ar, sem a energia do ar, o fogo não se propaga, não se sustenta, sequer se inicia. A água apaga o fogo. É uma energia totalmente diferente, com outras finalidades. E os elementos comburentes, no caso a lenha, nascem da terra. Portanto, podemos ver o significado de cada um desses elementos. A terra é a origem de tudo. O fogo, a água e o ar existem em função da terra. O fogo é ligado ao ar.
O ar é uma transformação, uma forma diferente da água. Então entendemos a ligação entre os quatro elementos. A energia do fogo é muito poderosa, por isso é muito utilizada nos rituais xamânicos de cura, de transmutação das energias para o bem.